Já estamos organizando aqui. Tá vindo a batera. Vai rolar o som. Olha o Chia. Comigo não. Uma satisfação ter essa galera toda aqui em casa, aqui no Refúgio Serra dos Ovos, que eu costumo dizer que é um lugar que não é meu, não é da Ana, não é do Jorge, da Valentina, é da comunidade do montanhismo. Gosto do teu beijo.